Boker Tov, pessoal. Shabbat Shalom. Tudo bem com vocês? Como é que vocês estão? Como é que vocês estão nesta manhã de Shabbat? Muito bem. Shabbat Shalom a todos. Shabbat Shalom de Israel, Angelica. Shabbat Shalom. Vamos falar um pouquinho da prece Ana Bekoa? Ana Bekoa também. Correto é Ana Bekoa. Mas a gente, a portuguesa aqui um pouquinho também, e fala Ana Bekoa. Por favor, pela força, pelo poder, né? Ana Bekoa, Gedulat Yemenecha, Tatir Tserurah, né? Por favor, pelo poder da tua destra, Yemenecha, Tatir Tserurah, desfaz as ataduras, as amarras, as ligaduras, em todos os sentidos, incluindo as ataduras, né, as amarraduras da mente, principalmente da mente, né, porque, infelizmente, nós temos tendência a nos viciarmos, a nos dogmatizarmos, a criarmos nossas próprias limitações, nossas próprias cadeias, correntes, né, que não permitem que a nossa consciência seja elevada e alcance a estatura da consciência messiânica. E é por isso que nós estamos aqui. Muito bem, aqui na imagem, né, você tem aí as seis primeiras letras, as iniciais, né, do nome sagrado de 42 letras. Eu sei que muita gente já leu muito sobre isso, mas vale a pena relembrar, né, que a prece, né, Ana Behoach, que é promulgada pelos cabalistas do mundo todo como a prece mais poderosa do universo, e cujos segredos são as 42 primeiras letras, as 42 primeiras letras do Gênesis, né, na Torá, ou seja, Bereshit. Então, vou até mostrar para vocês aqui. Vou abrir aqui uma. Deixa eu achar aqui, olha, o um texto hebraico para mostrar para vocês aqui. Muito bem. Do Beit, da palavra Bereshit, que é, né, traduzida, né, traduzida, veja que eu estou falando traduzida, né, como no princípio, né? Aqui, até o beit da palavra borru, no segundo verso, são exatas 42 letras. Então, do beit de Bereshit ao beit de borru, exatas 42 letras. E essas 42 letras, né, são o segredo, né, do nome sagrado de 42 letras, né, de acordo com o Sefer HaZohar HaKadosh, né, o livro sagrado da iluminação, o divino, o sagrado, o abençoado, o criador do universo, tomou essas 42 letras e as permutou inúmeras vezes para extrair de dentro delas o seu nome sagrado. Esse é o nome de 42 letras, e com este nome sagrado ele criou um universo. Todas as coisas foram criadas. Só para a gente ter uma ideia, né? Para a gente ver como que isso é tão verdadeiro e foi revelado pelos cabalistas na antiguidade. Quando eu falo antiguidade, mais de 1.000 anos no passado, né? É explicado, né, se não me engano, pelo Rabi Isaac Diaco, por volta do século XI ao século XIII, né, que os 6 dias da criação,
Na verdade, foram 42 mil anos divinos. 42 mil anos divinos. E nesses 42 mil anos divinos, veja bem, anos divinos, não terrestres, neste período, o divino, o sagrado, o abençoado, ele criou, então, todas as coisas através do seu nome abençoado de 42 letras. Para nós vemos matematicamente como isso é perfeito. Nosso mestre Moisés, Moshe, é o correto, né? Moisés é um nome aportuguesado, digamos assim. Moshe Rabbeinu, nosso mestre Moisés, nos deu, a fórmula de como calcular os anos divinos. Esta fórmula se encontra no Terrilim 90, ou vocês conhecem como Salmos número 90. Então, lá no Terrilim número 90, Moshe, nosso mestre, ele disse o quê? Ele disse que um dia para o divino são como 1.000 dos nossos anos. Está escrito no Salmo número 90. Um dia para o divino são como 1.000 dos nossos anos. Logo, então, nós podemos ter uma base de cálculo aqui. E essa base de cálculo é que, já que um dia divino são 1.000 dos nossos anos, então um ano divino, veja bem, um ano divino é equivalente a 365.250 dos nossos anos. 365.250 dos nossos anos. Ou seja, um ano divino é equivalente para nós, a 365.250 dos nossos anos. Então, se você fizer a conta, se você tomar esses 42 mil anos divinos, na qual a criação aconteceu, de todas as coisas, e fizer o cálculo, ou seja, 42 mil vezes 365.250, o resultado será igual a 15,3 bilhões de anos. 15,3 bilhões de anos, que é o tempo exato que a astrofísica, a astronomia, a ciência promulga que na qual a criação aconteceu, 15 bilhões de anos atrás, Muito bem. Então, continuando falando sobre todos os mistérios que envolvem o Nabecoa, e são muitos. Pode ver que eu coloquei aqui nesse texto, um segredo que é acerca do Tzeruf, O Tzeruf é um método cabalístico de permutar as letras entre si, a fim, ou seja, rearranjando a sua ordem, combinando uma com a outra. E foi isso que o sagrado fez de acordo com o Sefer HaYetzirah, o livro da formação, de autoria do nosso pai Abraham, o Abraão. O sagrado pegou as letras do alfabeto e permutou uma com a outra para criar com elas. Por exemplo, para a gente ter uma ideia, o divino pegou a letra Aleph, que é a primeira letra aí do nome sagrado, a letra Beit, que é a segunda, e a letra Nun. Ele combinou uma com a outra, A combinação de Aleph, Beit e Nun formam a palavra Even. Even, em hebraico, é pedra. E com esta permutação, ele criou, as pedras. Aí o plural é Evenei, ou Evenim também, plural bíblico, Evenei, e o plural hebraico moderno, Evenim, pedras. E as pedras, de acordo com o Sefer HaYetzirah,
sempre se referem às letras do alfabeto sagrado. Né? Por exemplo, né, o próprio Sefer HaYetzirah diz, né, duas pedras constroem duas casas, três pedras constroem seis casas, né, quatro pedras constroem 12 casas. O que é que isso significa? Significa que duas letras do alfabeto sagrado podem ser permutadas duas vezes, ou resultar em duas combinações. Três letras do alfabeto sagrado podem ser permutadas seis vezes. Por exemplo, tomemos como base o nome divino Shin, Dalet, Yud. Shin, Dalet, Yud, que é o nome da Tara'a, a sentinela, que guarda a entrada do Palácio dos Mistérios, no primeiro céu. Né? O rei Hala Sodot. Né? Então, este nome divino, Shin, Dalet, Yud, que também é um dos nomes do anjo Metatron, pode ser permutado seis vezes, porque ele tem três letras. Ok? Muito bem. Então, só para a gente ter uma ideia, eu vou ler esse pedacinho aqui, né? O Tseruf. O Tseruf é um método de permutação cabalística que envolve combinar as letras de uma palavra, nome ou frase hebraica, incluindo os Pesukim, os versículos da Torá, quantas vezes suas letras permitam. Este método, né, é usado também para as Kavanot, meditações. Por exemplo, né, os cabalistas, né, meditam pelo método do Tseruf. Qual que é o método do Tseruf? Né? Por exemplo, meditando com as letras do Aleph Beit, com as letras do alfabeto sagrado. Né? Por exemplo, eu posso combinar, né, todas as letras com uma apenas. Né? Tomemos como exemplo a letra Aleph. Então eu posso, por exemplo, meditar da seguinte forma. Aleph Beit, Aleph Gimel, Aleph Dalet, Aleph Re, Aleph Vav, Aleph Zain, Aleph Ret, Aleph Tet, Aleph Yud, Aleph Kaf, Aleph Lamed, Aleph Mem, Aleph Nun, Aleph Samer, Aleph Ain, Aleph Pei, Aleph Tsad, Aleph Kuf, Aleph Reish, Aleph Shin, Aleph Tav. Né? Então eu permutei aqui. Combinei uma com a outra. Aí eu posso continuar a minha meditação a partir da letra Beit. Beit Gimel, Beit Dalet, Beit Re, Beit Vav, Beit Zain, Beit Chet, Beit Tet, Beit Yud, Beit Kaf, Beit Lamed, Beit Mem, Beit Nun, Beit Samer, Beit Ain, Beit Pei, Beit Tzad, Beit Kuf, Beit Reish, Beit Shin, Beit Tav, e assim por diante, até que eu tenha combinado todas as letras. E aí eu posso fazer o inverso, de trás para frente. Por este método, de acordo com o Sefer HaYetzirah, eu vou abrir os 231 portais. Mas como são duas combinações, né? De frente, né, do início até o final e do final, né, até o início, são, no total, 462 permutações. 462 permutações. E aí, o que acontece? Né? Este valor, 462, 462, né, é o valor em gematria, ou seja, o cálculo do valor numérico das letras hebraicas da palavra nativ. Né? Nativ significa caminho, senda. Então, através da combinação, da meditação, né, no Tseruf, combinando as letras do Aleph Beit, né, eu abro novos caminhos espirituais, né, os chamados Netivot Peliot, os caminhos místicos da árvore da vida. Então, esses métodos que eu estou falando aqui para vocês são os métodos pelos quais os cabalistas antigos realizavam milagres. Não pensem vocês que é apenas recitar
né, o Ana Berroa, vai trazer tantos benefícios. Claro, a recitação da prece traz bem-estar, né, vai te fazer sentir bem, vai sim, pode provocar muitos milagres, mas o melhor de tudo é conhecer os seus segredos, conhecer os seus mistérios. Né? Então, continuando aqui, né? Então aqui, olha, o tsiruf é o pássaro que se esconde no Kamatsipor, o ninho do pássaro no Jardim do Éden, e que sussurra a alma do Messias, ou seja, aquele que despertou, que alcançou o nível da consciência messiânica, os segredos ocultos da Torá. Esse é o grande segredo, né, do ninho do pássaro, que é falado no Zohar Sagrado. Eu já vi muitas coisas por aí no mundo judaico. Gente procurando o ninho do pássaro, por exemplo, num lugar físico. Né? Até mesmo apontando, olha, o ninho do pássaro fica em tal lugar no mundo. Gente, o ninho do pássaro é um segredo místico. É um segredo espiritual, porque a palavra pássaro, em hebraico, que é tzipor, tem as mesmas letras da palavra tsiruf, que é combinar, permutar. Né? A palavra kan, que é ninho, né, tem as iniciais da palavra, né, kabel nistar, recepção do que está oculto, receber o que está escondido através do pássaro, ou seja, de permutar e combinar as letras do Aleph Beit, ou da Torá, ou dos Pesukim, dos versos da Torá, e até mesmo do Zohar sagrado, né, para extrair aquilo que está escondido, aquilo que está segredado. Né? Muito bem. Olha, a palavra tsipor significa pássaro, possui as mesmas letras da palavra tsiruf. Por exemplo, em Malachi, que vocês conhecem como Malaquias, né? Na Bíblia, Perek 3, ou seja, capítulo 3, no segundo passuk, ou no versículo 2, está escrito que Hu Ka'esh Mitzaref, que Hu Ka'esh Mitzaref, que é traduzido literalmente, né, como ele é como fogo do ourives. A palavra para ourives, né, no verso, na, né, é mitzaref. E tzaref é a raiz da palavra tseruf. Sendo assim, nós podemos traduzir o versículo como ele é como fogo do permutador, ou do alquimista, daquele que permuta as letras a fim de criar milagres, ou então extrair mistérios. Né? Então, ele é como o fogo do ourives. O ourives aqui é o alquimista. Muito bem. Continuando aqui, né? O que permuta revela os segredos da Torá e o divino, né? Deus, o ama. E ele é amado acima pelos anjos e pelas almas dos Sadiquim Nistarim, dos mestres da Academia Celestial, e temido abaixo pelos homens e pelos demônios. Ele é o alquimista da Torá, que pode transformar uma pedra, Evan, em ouro, Zahav. E isso é secretamente ensinado no Sefer HaYetzirah, no livro da formação do patriarca Avraham. Muito bem. Anos atrás, durante uma Shabbat, né, a alma do Rabi Nehuniah ben Akana se aproximou de mim, Puribur, me revelou um segredo escondido no primeiro passuk da prece cabalista Ana Berroah, ou Ana Berroah, onde a data da abertura do portão da era messiânica estava escondida desde as eras primordiais. Ele me revelou o pássaro que vive no Éden. Abençoada seja a sua lembrança. Para quem não sabe, o Rabi Nehuniah ben Akana foi aquele que organizou, né, o segredo do nome de 42 letras na prece Ana Berroah, porque ele temia, né, na época dele,
né, com as perseguições romanas e a proibição de se ensinar Torá, né, que, né, o segredo se perdesse e que o nome se perdesse. Então ele pegou, né, e segredou a prece, né, segredou o nome sagrado na prece Anaberroa. Deixa eu pedir um tempinho para vocês aqui, porque eu estou sozinho e a campainha tocou. 2 minutinhos e eu volto. Não fujam. Voltei, pessoal. Vamos continuar então, né, com a nossa pequena exposição, compartilhando aqui os segredos, né? Muito bem. Então, como eu estava falando, né, então o Rabi Nehunia ben Hakanah, que também é o autor do Sefer HaBahir, né, o livro da iluminação, que contém também muitos segredos e muitos mistérios, né? Rabi Nehunia ben Hakanah, então, tomou, né, as 42 letras do nome sagrado, né, do Ana, e compôs a prece que nós conhecemos, então, como Ana Behoah. Né? Então, imagine o número de segredos que contém a prece, na verdade, né? Tá certo? Muito bem. Por exemplo, né, aqui, nas 6 primeiras letras do primeiro versículo do Santo Nome de 42 letras, por Tseruf está codificada a frase Geulah Ba. Geulah Ba. Tseruf Igle Torá. Veja, no primeiro verso, né, por Tseruf, combinando as letras entre si, tem aí escondido, segredado, Geulah Ba, Tseruf Igle Torá. A redenção vem, permute e revele a Torá. Essa Torá aqui, a Torá não está, né? A Torá sódica, que é a Torá oculta. Então, veja bem, no primeiro verso, Geulah Ba. E o que é a Geulah, a redenção? É alcançar o nível da consciência messiânica. É despertar. Tornar-se o Buda na sua geração, o Messias, tá? Tanto que a palavra Geulah tem a mesma gematria, o mesmo valor numérico do nome Adam. E Adam é o nível que alcança, né, aquele que despertou. É o nível chamado Adam, né? Então, permutando aí, você tem Geulah Ba Tseruf Igle Torá. A redenção vem. E como que nós podemos fazer a redenção chegar? Permutando a Torá para revelar os seus segredos. Por exemplo, abrindo um parênteses aqui, falando sobre um nome que também vocês conhecem, muitos de vocês conhecem, que é o chamado Nome de Deus de 11 Letras, né? Esse nome de Deus de 11 Letras é o nome que Moshe, nosso mestre, usou para curar Miriam da lepra no deserto. O nome de Deus, chamado Nome de Deus de 11 letras, que é o El Na Refa Nalá, que nós traduzimos literalmente para El, né, ou Deus. Vamos, né, atribuir a El Deus, mas na verdade El não é Deus, né? El é El, e El refere-se à bondade, à Sefirah Hesed, na árvore da vida. Né? El na refa na lá. Então, seja, Deus, por favor, cura ela. Né?
Qual que é o segredo dessa prece, por exemplo? Abrindo um parênteses aqui, né? Moshe, nosso mestre Moisés, representa os segredos dos céus, os segredos ocultos da Torá. Nosso mestre, né, chamado Senhor de todos os profetas, né, nosso mestre Moshe representa os segredos dos céus. Né? E Miriam, irmã de Moshe, nosso mestre, representa a alma. Então, qual é o segredo aqui? O segredo é que a alma só pode ser curada pela revelação do segredo dos céus. A alma só pode ser curada pela revelação dos segredos dos céus. E quando a alma está curada, cura o corpo. Então, revelar segredos é promover a cura da alma. E é por isso que nós, os cabalistas, né, trabalhamos e nos esforçamos tanto para revelar os mistérios dos céus. Tá? Muito bem. É. Então, voltando aqui, né, eu estudando, tempos atrás, o que eu descobri uma coisa muito importante. Deixa eu achar aqui para vocês. Aqui, olha. Eu descobri, codificado na Torá, né, as 6 primeiras letras do nome sagrado Anaberroar. Né? Aí, as 6 primeiras letras do nome sagrado Anaberroar. E elas surgiram codificadas no livro de Jó. Olha só que interessante. Nada é acaso no universo. Né? Por que que Deus codificou as 6 primeiras letras do Anaberroar no livro de Jó? Porque o livro de Jó tem 42 capítulos. Exatos 42 capítulos. Né? E o Anaberroar é composto pelas 42 iniciais do nome sagrado. Mas quando eu abri o código, né? Quando eu abri o código, cruzando, né? Anaberroar, está o verso que diz Riassá Gedolot Veim Hakor Niflaot Ad Em Mispar Riassá Gedolot Veim Hakor Niflaot Ad Em Mispar, que se traduz: ela, a prece Anaberroar, faz coisas grandiosas, inescrutáveis e maravilhas sem número. Olha só que estava codificado, né, no livro de Jó, né, dentro do código Anaberroar. Né, ela faz grandezas, coisas grandiosas, sem número, ou seja, que não podem ser, como eu digo assim, prescrutadas até o seu fim e maravilha sem número. Né? Esse é um dos segredos aqui, né, codificado na Torá. Agora, evidentemente, o Anaberroar contém muitos e muitos e muitos outros mistérios. Por exemplo, poucas pessoas sabem, né, que as 42 iniciais da prece Anaberroar, que são as 42 iniciais do nome sagrado, né, também são as iniciais dos nomes de 42 anjos. Né? Então, pouca gente sabe disso, porque são segredos que se perderam com o tempo, porque foram escondidos, né, e aqueles que os segredaram, esconderam, morreram, levaram para o túmulo tais segredos. Né? E agora, através de muito estudo, muita meditação, muita prece, né, nós temos conseguido penetrar tais segredos, tais mistérios. Então, por exemplo, as 42 letras do nome sagrado também são as iniciais dos nomes de 42 anjos. A fim de exemplificar isso, né? Então, eu vou aqui falar, por exemplo, para vocês, né, os anjos das 6 primeiras letras do primeiro verso aí do Anaberroar, né, que são Orfaniel, Boel, Gavriel, Iofiel, Tumiel,
Itzadikiel. Vou falar de novo. Orfaniel, Boel, Gavriel, Iofiel, Tumiel e Tzadikiel. Né? Por exemplo, né? Para que são esses anjos? Evidentemente, cada anjo tem a sua qualidade e a sua missão, né? A qual lhe foi dada. Então, o cabalista conhece o nome dos anjos, né? E a sua missão, né? Para que então esses anjos possam ser controlados através da prece Ana Berroa, para que eles possam realizar benfeitorias à humanidade. Né? Então, por exemplo, né, aqui a última letra, a letra de Tsad, né, da prece Ana Berroa, que é o nome do anjo Tzadik El, que se traduz como Deus é a minha justiça, né? Que é Tzedek Sheli El, né? É um construto, é uma combinação, né? De Tzedek, que é a justiça, Sheli, que é pronome pessoal, meu, minha, meus, minhas, né? E El, que é o nome divino que está associado à misericórdia. Na Sefirah Hesed, na Árvore das Vidas. Então, o anjo Tzadik El, ou Deus é a minha justiça, é o anjo que, como o nome diz, promove a justiça. Né? Então, por exemplo, como se utilizar deste anjo, né, para promover a justiça em todos os níveis? Veja, não é a justiça de acordo com o meu ego. E a justiça, que é justiça, sempre é a justiça que é feita por outros, pelo próximo, e não por si mesmo. Porque ao realizar justiça para o próximo, eu realizo justiça também para mim. Então, como que funcionam os nomes divinos? Eles funcionam quando você realiza alguma coisa pelo próximo. Por exemplo, você quer cura? Então você precisa encontrar alguém que esteja passando, né, por um problema semelhante e promover a cura daquela pessoa. E quando você promove a cura daquela pessoa, você promove cura também para si. É assim que todos os nomes divinos funcionam. É a doação pelo próximo, né? Como diz o verso da Torá. Né? Vê a Ravitá Lereaha Kamoha e amarás ao próximo como ti mesmo. Ok, gente? Então, por exemplo, né? Como que os antigos se utilizavam desses segredos? Como que um cabalista antigo, né, se utilizava de um determinado anjo? Existem muitos processos que são feitos aqui, que incluem meditação e jejum, né? No mínimo de 3 dias. Jejum de 72 horas, né? Ou então meio jejum durante 3 dias, jejum de 12 horas, né? E aí você pode fazer o seguinte também, né? Nesse meio jejum de 12 horas, durante 3 dias, meditar em cada permutação do tetragrama, no nome sagrado de Deus de 4 letras, a cada 1 hora, uma permutação por hora, até completar 12 horas. E aí, então, só no final desse período de jejum e meditação, né? Como é que eu vou usar um nome aqui? Invocar o anjo, né? Certo? Como que invoca um anjo, né? Você tem que fazer uma prece, né? Por exemplo, né? Vamos usar aqui, né? Como exemplo, né? Esse anjo que eu falei aqui, que é, então, o Tzadikiel. Né? O anjo que promove a justiça. Né? Então, a minha oração para este anjo, né, seria: Beshem Adonai Elohe Israel. Vou repetir: Beshem Adonai Elohe Israel. Shalach Amalach
Sadikiel na Adonai, Asa Sedek li. Eu vou falar de novo, né? Beshem Adonai Elohe Israel. E tem que falar três vezes, tá? A prece toda. Então, Beshem Adonai Elohe Israel. Shalach Amalach Sadikiel na Adonai. Asa Sedek li. Traduzindo, né, seria em nome do Eterno, né, o Deus de Israel. Envia o anjo Tzadikiel, por favor, Hashem, ou por favor, Deus, né, faz justiça para mim. Mas lembrando, como vai funcionar, né? Você tem que promover justiça para outro. Então, a justiça será dada também para você, né? Então, olha só quantos mistérios, quantos segredos, né, maravilhosos tem a prece Aná Behoah. Isso aqui, né? Ainda tem combinações de letras, combinações de nomes com o nome sagrado, combinações de versos da Torá com o nome sagrado. Por exemplo, tem uma combinação do tetragrama sagrado, né, aí com o primeiro, as três primeiras letras do primeiro verso, né, do nome sagrado de 42 letras, né, e quando nós combinamos o tetragrama, né, aí com, então, as três primeiras letras do nome sagrado formam um outro nome que se pronuncia Iyahaviv Gerah. Ii ahá vive guerra, que é usado para apaziguar contendas, por exemplo, dentro de uma comunidade, família, até mesmo dentro de uma cidade. E aí tem, né, um verso da Torá que é também recitado, pronunciado, tá em Bamidbar, tá em Números, se não me engano, no capítulo 13, né? Eu preciso averiguar depois, né? Porque você deve imaginar que a nossa mente, né, é assim limitada, né? Nós estudamos muitas coisas e praticamente quase imediatamente esquecemos essas coisas. Por isso é preciso estar sempre estudando, meditando, a fim de que nós, né, não percamos os mistérios que foram revelados. Por isso é importante anotar, escrever e, acima de tudo, quando um mistério é aberto, ele tem que ser imediatamente compartilhado para ser perpetuado. Porque assim muitas pessoas vão ficar sabendo desse segredo que foi me revelado, desse mistério, né? E ele é perpetuado para não ser esquecido. Certo, pessoal? Então é isso. Era um pouquinho do que eu queria comunicar com vocês acerca da Ana Behoah, né? Esse nome sagrado que foi usado pelos antigos para criar milagres, como, por exemplo, pelo profeta Elias, né? Vai perguntar assim: quando foi que Eliyahu HaNavi, o profeta Elias, usou esse nome que eu não sei? Você deve lembrar, na história, né, lá de Reis, né, na Bíblia, quando, né, o divino reteve a chuva por um período. Foi no reino de Ahav, né, que nós falamos Acabe aqui, né, que era o rei que havia casado com aquela mulher perversa, né? A Jezebel, né? Jezebel até hoje é esse nome de mulher que fofoca, que faz contenda, né? E até para homem também serve, viu? Que faz contenda, que faz fofoca, né? Jezebel. Aí, né? Um pode falar pro outro: você é uma Jezebel mesmo, né? Ai, ai, que coisa. Mas, gente, então, aí Eliarro subiu, né, no topo do Carmelo, né, do Monte Carmelo, né, ele colocou a cabeça entre as pernas, né, de acordo com como nos é falado nos comentários, né, pelo Rabi Arie Kaplan no Sefer HaYetzirah, né, e ali ele promoveu a conexão,
E ele fez uma prece secreta e misteriosa, né? Em sete versos. Por que sete versos? Porque nós sabemos que é isso, né? Porque ele tinha lá o jovem, né? Seu servo. E quando ele fez a primeira recitação da prece, ele falou para o jovem: dá uma olhadinha lá se vem nuvem, né? De chuva. Aí o jovem foi lá, né? E olhou e falou: ó, não tem nenhuma, não. Então, diz que Eliarra Novi, o profeta Elias, fez a mesma coisa sete vezes. Quantos versos tem o Ana Berroa? Sete. E aí, né, no final do sétima vez, né, o jovem voltou e falou: ó, vem vindo uma nuvenzinha lá. Tá? Eu conheci. Não vou citar um nome. Um cabalista que fez a chuva parar durante um casamento. Precisava casar o noivo e a noiva, né? Casal judeus israelenses, que eu conheci, né? E o noivo estava desesperado, chovia, chovia torrencialmente. Enquanto a noiva estava sendo preparada, o noivo desesperado, olhando para a chuva, e ele olhava para o céu e dizia assim: Lamá Elohim. Lamá quer dizer por que, Deus? Por que? Justo no meu casamento, essa chuva torrencial. E tinha um cabalista lá. E esse cabalista, ele usava, né, um colar sempre na mão, né? E esse colar tinha o exato número de pedras da prece Ana Berroa. E o cabalista colocou a mão no ombro deste jovem israelense, né? Falou assim: não se preocupe, a chuva vai parar. Ele saiu na chuva e deu sete voltas no gramado, recitando a prece Ana Berroa. No final do sétimo verso, a chuva parou, os céus abriram e o sol saiu e o casamento pôde ser realizado. Por quê? Porque Deus se contenta com o casamento. Porque o casamento promove a união dos céus e da terra. Né? Muito bem. Né? Aí, na semana seguinte, aquele casal, né, recém-casados, procurou o cabalista, né, e a jovem, né, noiva, né, disse para o cabalista: foi você, né? Você fez parar a chuva. E o cabalista respondeu: não, eu fui só o canal. Quem parou a chuva foi o sagrado, bendito seja ele. Né? É entra a questão da humildade. Né? Então, milagres podem ser realizados. Mas por que que pôde se modificar o tempo? Porque existe um dos anjos, dos 42 anjos do Ana Bekoa, né? Existe, né, entre esses 42 anjos no Ana Bekoa, né, um anjo chamado, né, Shamshiel, que se encontra em uma das letras no segundo verso do Ana Berroa, né? Shamshiel, que é o anjo que controla o sol. E entende-se, então, que controla o tempo. Né? Ok, gente. Então, tá aí, né? Essa é a minha contribuição nesse Shabat, né, Desculpa, não entendi. para nós. O Google está dizendo assim: desculpa, não entendi. Apesar que eu não perguntei nada para ele, né? Mas ok. Tá bom, pessoal? Então, Shabbat Shalom para todos nós, né? Um Shabbat agradável, regada com a revelação dos mistérios, né, dos céus, né? E qualquer dia, né, eu volto, né? É sim, Angélica. Refuah Shelemah. Com certeza. Para a netinha dela. Está pedindo meditação, né, para a cura da netinha dela. Né? Muito bem. Para ela também. Esther Bat Avraham. Então, pessoal, isso, né? Lembrando, né? Qual que é a regra para funcionar, para fazer o segredo funcionar? Promover benfeitoria para o próximo. Aí nós fazemos com que o mistério funcione, né?
Quer cura, cure outros. Quer bênção, abençoe outros. Né? Quer prosperidade em todas as áreas, incluindo a financeira, ajude com que outros prosperem. Né? Como que você ajuda outros a prosperarem? Faça doações. Faça de sedacá. Né? A palavra de sedacá, que é traduzida como caridade, né? Vem da palavra de sedec, que é promover justiça. Quem doa, promove justiça. Por exemplo, nós, os cabalistas, nos esforçamos 24 horas no dia, né, estudando esses mistérios para compartilhar com a humanidade, para promover a elevação da humanidade. Né? E poucas pessoas compartilham conosco, né, nos ajudando a promover isso. Né? E há tantos segredos na doação, tantos segredos na Tzedaká, que você nem imagina. Né? Jó, por exemplo, era um mestre nisso. Né? Toda vez que os filhos dele estavam numa festa, né, ele fazia Tzedaká, né, ele promovia os corbanotes, os sacrifícios, porque ele pensava assim, vai que um dos meus filhos cometa um erro, um pecado, né? E o Satã venha requerer o tributo. Então ele se adiantava, né, e pagava o tributo. Vou usar aqui uma expressão que pouca gente pensou nela, né? Uma vez questionaram Yeshua, Jesus, né? A quem eles deveriam pagar o tributo, né? E Yeshua pegou uma moeda e na moeda tinha uma inscrição, né? De quem é essa inscrição? É a de César, né? Então Yeshua disse: "Dai a César o que é de César." Só que ninguém entendeu isso, né? E achavam que ele estava dizendo assim, ó, paguem o imposto. Não. O César desse mundo é o Satã. E que os cabalistas fazem? Eles se adiantam e pagam o tributo para que o Satã não venha e requer a parte dele. E se o Satã vier e requerer a parte dele, há muito estrago que vai ser feito na vida de uma pessoa. Por isso é importante doar, para se proteger do anjo da morte. Entendeu, pessoal? Tem um vídeo meu lá no canal do YouTube que eu falo sobre isso. Aí vocês podem ver. Tá bom? Então é isso aí, gente. Uma boa Shabbat para vocês. Né? Hazá Ilaá, quer dizer, mistério superior. Mistérios pertencentes ao anjo Metatron. Até outro dia.